fala a verdade, você saiu de Vitória para Gold Coast, para Envirotech, para estudar inglês ou para surfar? Pô, essa pergunta aí é que vocês me faziam antes de sair de Vitória, né? Não, assim, eu vim porque eu queria mesmo melhorar meu inglês. Uhum. Meu objetivo, queria, né? Eu quero dar aula, quero ser professor, então tem que ter um nível de inglês bom, mas... Quer ser professor de inglês? Não, de engenharia, mas é preciso na faculdade. É. Só que assim, com certeza, um dos maiores... Tava muito cansado na faculdade, dando dia todo, eu tranquei. Falei, pô, vou pra Burley, morar lá. Eu escolhi a Enviro por causa de Burley, por causa desse ambiente incrível aqui. Que é bem diferente do Surfers Paradise, né? Ah, totalmente, totalmente. Ah. Surfers é cidade grande, prédio, muvuca, pra lá e pra cá. Tem gente que gosta, mas eu gosto dessa vida aqui de Burley. E essa trilha linda aqui do lado da praia, como é que chama? É Burley Track, do Burley National Park. Uhum. Muito preservado aqui. Isso que me assusta muito assim aqui na Austrália, porque você anda, você vê a natureza em volta de você preservada. Mas, pô, isso é uma das coisas que eu mais sinto falta aqui na Austrália. Quando, porque eu vou embora daqui a pouco, né? Vim só pra passar um gap year. Estudar mesmo, surfar. É, melhorar o surf, melhorar inglês, ficar tranquilo, relaxar um pouco. Essa vida é boa demais. Olha ali o local, acho que lindo. Eu vim pra cá com visto de turismo, foi bem tranquilo de tirar, mas eu acho que principalmente pra quem vem estudar, a agência dá uma ajuda assim, fundamental, essencial. Fundamental. O pessoal pensa que visto pra Austrália é fácil, mas não é fácil. Então assim, é bom ter a agência, fundamental mesmo pra ajudar você a separar quais documentos, comprovar a sua renda, organizar tudo. Não, o atendimento da S7 é incrível porque todo mundo lá, todos os consultores fizeram intercâmbio. O pessoal conhece. Então é fácil a comunicação, né? Tipo, todos os conselhos são de pessoas que realmente viveram aquilo. É muito legal. Sim, inclusive pra mim, pô, a conexão com a escola que eles têm com a Enviro é bom demais. Porque tudo que eu precisava, eu falo assim, ó, tá rolando isso, preciso de ajuda nesse sentido. Aí a Enviro me ajuda, a S7 também me passa o que ele tem que fazer. Então essa conexão entre eles é muito boa. Curtindo a Envirotech? Tô. Diferente pra praia pra começar, diferente do principal pico de surf da região. Mas assim, eu ensino lá muito bom, meu professor é muito gente fina, que é um Ozzy camarada demais. Então é bom porque eu aprendo com ele as coisas mais australianas mesmo, já acostumo com o sotaque deles. E o ambiente é muito bom da Enviro, né? Porque é igual, pô, Envirotech, então tem essa conexão com o meio ambiente, eu gosto bastante. Muito livre, bom. Assim, entendeu? Muito livre. Esse lance da escola é maneiro porque acaba que você não aprende só sobre a cultura australiana, não, né? Você aprende um pouquinho de vários cantos do mundo. Das outras. Então assim, muito bom o ambiente da Enviro, muito acolhedor. A galera que trabalha lá também. A gente fez um luau, a galera foi no luau que a gente fez. Ah, o professor sai com a gente. Já faz amizade logo de cara, né? Já rola a conexão. Sim. E a Envirotech sempre faz algum evento, sempre. Uhum. Uma vez por mês, por exemplo, eles tentam fazer um boliche, juntar a galera, o churrasco da galera. É, toda sexta-feira, a maioria das sextas-feiras, tem alguém se formando na Envirotech. Vai rolar uma festinha. Rola assim, logo na frente, porque aqui tem aquelas churrasqueiras públicas, né? Uhum. Que são elétricas e tal. Ah, eu reparei, né? Todo mundo faz churrasco aqui em frente à praia. Aí quando dá meio-dia, quando dá 1 hora da tarde, a gente sai, vai escovar lá pra fora sexta-feira, quando tem, né? A galera se formando. Aí leva umas coisas pra comer, bebida, refrigerante. Isso é muito bom, né? Porque você já tá longe da sua família, né? É, então bom, essa conexão. E já tem ali uma segunda família na escola, quando a escola é acolhedora, assim, né? Sim. Valeu, João. Poxa, adorei te conhecer. Que boa isso? Sorte nessa jornada à Austrália. Foi um prazerzaço, Raquel. Que isso. Obrigada. Pô, ter vocês aqui, poder mostrar um pouquinho da minha vida pra vocês. Inspirar outras pessoas a viver essa experiência venham, incrível que é um intercâmbio. Morem em né? Burley, pelo amor de Deus. Esse lugar é incrível. Tem tudo pra oferecer pra vocês. É.